Amigos da Direct, a Juliana. Eu vou mostrar para vocês hoje esse carro, Corvette, acabou de ser vendido para um cliente muito especial e sortudo. E demos um brinde para esse cliente, fizemos um remap. Para quem não sabe o que é isso, chipamos ele para ficar mais potente. Colocamos um escapamento especial que eu vou mostrar para vocês o barulho. Estamos aqui à disposição para dar o melhor atendimento que vocês precisarem. Um beijo!